Ó, um fio de cabelo meu. Vou jogar fora. Peraí, se eu jogar ele aqui na rua... Eu estarei jogando uma parte de mim. Depois de tudo que a gente já viveu, ele ficaria aí no chão sendo pisoteado. Tadinho. Você vem comigo. Se eu não chegar no poste antes daquele carro, toda a minha família vai morrer. Não, minha família não vai. Ah, eu não vou arriscar. Corre! In the US. E se eu abrir a porta e me jogar do carro em movimento? Eu tenho livre-arbítrio. Tá ficando doido? Mané, se jogar do carro. Nossa, aqui tá cheio. Ah, olha só todas essas pessoas. Daqui 120 anos, todo mundo aqui vai estar morto. Olha essa folha no chão. Ninguém nunca deu amor a ela. Tadinha. Pois eu farei cafuné nela. Seus insensíveis. Será que alguém no mundo começou a assistir esse filme no mesmo exato milésimo de segundo que E a eu? gente tá vendo o filme junto? Legal.